Washington. O drible ficou no chão, queria falta, o juiz mandou seguir. O Washington deu um corte lindo no Araújo. O Washington ficou reclamando de falta, também entendeu que foi limpa a dividida do árbitro. Aí está o Manso. Bola chega ao Guerron. Júnior César está na marcação. Aí o Guerron, cruzamento. Gol! De Bieler para a LDU. Na jogada manjada do time da Liga Deportiva Universitária. Pela direita com o Guerron. O cruzamento veio. E antecipação de Bieler para fazer o terceiro gol dele na Taça Libertadores e botar a Liga na frente na decisão, com 3 minutos para 4 de bola rolando, Paulo Roberto Falcão. Nunca é bom tomar um gol no início de jogo assim. Ó, o Fluminense me parece um pouquinho apático nesse início. Tem alguma dificuldade, vejam só. O jogador entrou muito bem, teve uma finalização maravilhosa. Mas está um pouquinho parado, está dando espaço. O LDU está vindo para cima, o Fluminense está marcando muito atrás. E isso é difícil, jogar na casa do adversário, todo o público em cima, jogar atrás. Vai ter que sair um pouco mais. O Falcão, a jogada com o Guerron do lado direito, ele tem muito recurso. Não é sempre. O argentino Conca na cobrança, o Washington na grande área, Luiz Alberto também. Thiago Silva vai lá para a grande área, contra o Boca, foi assim que saiu o gol de empate. E o Conca vai para a cobrança, partiu o Conca para a bola de esquerda. Gol! No ângulo direito de Cevádios, em tese no canto do goleiro. Cevádios deu um passo pro lado esquerdo, quando quis voltar não deu. Fernando Henrique comemora lá do lado oposto do gol, né? E aproveita para limpar sua pequena área. Empatado o jogo com 12 minutos. Tudo igual na decisão da Libertadores, Paulo Roberto Falcão. É, o LDU não tinha feito nada para sair na frente. O jogo, o resultado mais justo era 1-0. Recomeça o jogo 1-1. Eu entendo que as costas do Guerrou, que é bom jogador, segura o Júlio César, faz uma marcação individual, faz o Thiago sair nas costas dele, faz o Conca sair nas costas dele, trabalha nessas jogadas, porque o Fluminense tem chance. A dupla de zaga é muito lenta, o Fluminense tem muita chance. As mãos na cintura, mais à direita no centro, o Manso, que é o canhoto. Aí o Manso bateu, a bola tocou na barreira, vai sobrar nada pro Bieler. Fernando Henrique defendeu. Olha a bomba. Gol de Guerron para a LDU. Ficou desmarcado o Guerron, a fera da Liga Deportiva Universitária. E depois de uma defesa incrível do Fernando Henrique com o pé direito, Guerron aproveita. E de pé direito bota a Liga na frente de novo. 2-1 para a LDU. De novo o gol. Veja a defesa do Fernando Henrique no chute do Bieler. O Guerron ficou livrinho, livrinho. Por outro ângulo para você. Chute do Bieler, defesa do FH. E o gol do Guerron. Diga, Falcão. O jogador pegou muito bem na bola, né? O Fernando Henrique fez uma defesa brilhante. E aí, sobrou no pé do jogador de qualidade, ele fez o gol. E o Fluminense perdeu o momento do jogo, pelo menos até aqui, que era aquele momento do empate, ali deu, sentiu o jogo, errava passe, a torcida estava quieta. Perdeu aquele momento de acelerar um pouco para tentar fazer o gol. Agora vem de novo, valeu. E vai vencendo o jogo por 2-1, a gente viu o Thiago Silva ali buscando o ar, né? O Fluminense trouxe até tubos de oxigênio aqui para auxiliar em caso de necessidade. Bolanhos, olha o desvio! Para a LDU. Cobrança de escanteio de Bolanhos. Campos se antecipa na primeira trave. E um desvio de cabeça, no mínimo diferente. Esse desvio normalmente é jogado para trás, para algum atacante. Aí o Campos comemorando muito com a torcida da LDU, que faz 3-1 no primeiro tempo, Paulo Roberto Falcão.
essa bola é muito difícil. Você marca e não deixa ela passar. Agora, quando o jogador adversário toca na bola, como nós estamos vendo agora, fica muito difícil. E é aquela bola que você dá sorte, porque jamais ele quis fazer isso. Normalmente ele quer tocar para dentro da área para tirar a atenção da defesa. Olha do outro lado. Deu na hora errada, mas o Fluminense desistiu de jogar. A comemoração dos jogadores da LDU faz 3-1. De acabar logo esse primeiro tempo, é escanteio para a LDU, como disse o Falcão para o Renato botar a casa em ordem no intervalo. Olha a cobrança do escanteio! Gol da LDU! O Rutia número 8! Na cobrança do escanteio, de novo uma cabeçada na primeira trave, desta vez não diretamente para o gol. E o capitão Urrutia apareceu na segunda trave para fazer 4 para a LDU, 1 para o Fluminense, um placar surreal nesse primeiro tempo em se tratando de uma decisão de Taça Libertadores da América. Mais uma vez, lá na primeira trave, o desvio foi do Washington, ele tentou tirar e não conseguiu. E o Urrutia livre de marcação na segunda trave, fez 4-1 quando termina o primeiro tempo aqui no Casablanca, com 4-1 para a LDU. Vamos ao gramado, o show do intervalo começa com o Renato Ribeiro e com o José Ilan. Aí Conca recebeu o argentino, foi para a jogada individual, tocou na direita para o Gabriel. O Washington pedindo, levantamento, Thiago Neves, bonito! De cabeça, jogada pela direita, o cruzamento vem do Gabriel, antecipação do Thiago Neves, bonito de cabeça no canto direito. O Fluminense diminui aos 6 minutos e meio de bola rolando do segundo tempo. 4 LDU, 2 Fluminense. Um gol para dar confiança ainda mais para o time no segundo tempo, Falcão. Tomara que o jogador do Fluminense dê em conta que tem que atacar, que tem que jogar a defesa um pouquinho mais na frente, que o Fernando Henrique tem que ficar atento à bola longa, vai passar seu líbero, que se trabalhe pelas laterais do campo, porque o time do LDU não marca bem, ele olha o Fluminense jogar, só que o Fluminense precisa jogar quando tem a bola, precisa marcar quando não tem a bola.